Este programa contém palavras de baixo calão e sarcasmo. Repetindo, palavras de baixo calão e sarcasmo. Who the fuck's Justin Bieber? Bazinga! Fuck. I can't believe you've done this. Acho que você fez alguma merda. Tá no ar, porra! Começando mais um GrotaCast, episódio número 15, sobre notícias bizarras. É o terceiro da série de notícias bizarras. Já tivemos o primeiro e o quinto episódio sobre. E mais um hoje. Eu sou o Jonas e vamos lá. Bem, e com essa sessão eu divulgo mais ainda o blog. Acesse guridagrota.blogspot.com.br, envie um e-mail para grotacast@gmail.com para ser lido aqui nessa sessão. Também confira a página do GrotaCast no Podomatic. Depois de editar player e procurar aqui e ali, achamos o Podomatic para poder hospedar o podcast. Melhorou bastante, a gente tem um controle maior. Não é um controle total, né, ainda, mas temos um controle maior, bem melhor do que era antes. Pelo menos a gente tem algum tipo de estatística. Também, se não der para comentar lá, se você não for cadastrado, não puder comentar lá no Podomatic, comente no post do blog, que a gente sempre responde, a gente sempre vê ali. Também aqui eu vou agradecer aos seguidores do blog. Vamos lá então. Agradecimentos pro pessoal que comenta, pro pessoal que segue o blog. Essa troca aí, valeu, muito obrigado. Vamos lá então. Agradecimentos pro Zé Trusk, pra Lene e o Atani, pro Leno Dourado, pro Danilo Ilhas ou Ilhas, pro Física Maluca do blog fisicamaluca.blogspot.com.br, pra Priscila Ornelles, pro Felipe Gouveia, pra Janaína M, pra Lídia Barbosa, pro Zone 1997 do blog zone1997.blogspot.com.br, pra Idiot Girl, pra Tha Helena, pra Branca, pra Mente Mil do blog menteamil.blogspot.com.br, pro Luiz Marcelo, para Ronali Anese, para Mônica Araújo, para Beleza e Estilo Makeup, para Antônio Carlos Macedo, para Juan Adias, para Juan Dias e para Cristiano. Valeu, meu, muito obrigado aqui e continuem dando essa força aí para o Guri da Grota. Valeu. E vamos para o podcast Notícias Bizarras. Normalmente as pessoas, quando bebem, elas, o que resta para elas contar são histórias de derrotas. A pessoa cagou nas calças, vomitou no fulano, se mijou nas calças, mijou na pessoa que estava do lado, né? Falou um monte de merda. Um chinês
Xing Ling se deu muito bem. Por quê? O cara foi na balada, lá na festa, no bailão. Aquela coisa louca, né? Foi lá, tomou um trago, ficou bêbado, caiu na calçada e o que aconteceu com ele? Ele foi atacado. E aí tu me pergunta como é que ele foi atacado. O cara foi atacado por uma mulher que começou a fazer sexo com ele. O que disse? O cara caído na calçada, a mulher só foi lá, baixou as calças e começou. Começou a bateção de ovo ali no meio da rua, todo mundo olhando. A foto do ato começando a ser consumado rodou a internet por meio de uma rede social chinesa lá, que é como se fosse o Twitter aqui pra nós e pro resto do mundo, porque a China é fechada lá, se vira. O nome da rede social deles é Weibo, ou Weibo, um negócio assim. Puxa. As pessoas que estavam passando na rua na hora contaram que quando a mulher viu o bêbado, o cachaceiro, o pinguço ali, a mulher simplesmente abaixou as calças e começou o ato sexual. Sem se preocupar com os pedestres ao redor, ela não se incomodou nem com as fotos tiradas. Em poucos minutos o caso ficou público, com a sua divulgação na internet, o homem caído virou piada. Alguns pedestres inclusive tiraram fotos dele, ainda caído, já sem sua amante secreta inesperada. Mas há dúvidas, claro, sobre várias coisas. Será que eles realmente não se conheciam? Ele estava bêbado mesmo? Afinal, não é fácil estar ali de prontidão e bêbado. O que importa é que ela foi bem desinibida. Viu o cara bêbado ali, baixou as calças e começou. Oh, fuck. I can't believe you've done this. É, acontece com bêbado, com um cara que não bebe, não acontece uma coisa dessa. A wash with guns. Popular personagem de animação Bob Esponja é gay. Queima rosca. O Bob Esponja queima rosca. Isso aqui é um estudo elaborado pela Comissão Nacional da Ucrânia lá. Na verdade, é uma comissão nacional sobre assuntos para a defesa da moral ucraniana. Puxa. Eles fizeram lá, desenvolveram um estudo, elaboraram um estudo e disseram que alguns desenhos como Uma Família da Pesada, Bob Esponja, Os Simpsons, Pokémon, Teletubbies e Futurama são projetos especiais dirigidos à destruição da família e à propaganda do vício em drogas, além de criar criminosos e pervertidos. A comissão analisou algumas das principais séries de animação, que foi as que eu acabei de falar ali, que estão na grade televisiva do país, para propor a proibição daqueles que representam uma ameaça real para as crianças. Dessa forma, essas animações representariam um claro exemplo de propaganda do sexismo, segundo o artigo publicado em um dos principais jornais ucranianos. Para a psicóloga lá, de nome impronunciável, ela disse que as crianças com idades entre 13 e 5 anos que assistem essas séries tendem a imitar os trejeitos dos personagens e a fazer brincadeiras diante de adultos que não conhecem. Ou seja, as crianças passam por ridículo ali, né? Começam a imitar o Teletubbies, ah, lá, lá, pô, não sei o quê. E o Bob Esponja, ah, estão prontos, ah. Aquela escrutidão dele, né? Nesse sentido, a psicóloga, ela disse que a série Teletubbies, por exemplo, segue a criação proposital de um homem subnormal, que passa o dia todo diante da televisão com a boca aberta e engolindo qualquer informação, que nem as pessoas que assistem o Big Brother e o Esquenta. Meu Deus, o Esquenta é muito ruim. Um programa ruim, putz grilo. A Globo, ela tira um programa do Didi, que já é ruim pra caramba, e coloca um pior que o Esquenta. Porra, né? Então, de sacanagem, estão chamando a população de idiota e ignorante. Tem um link, tem um post aí que eu fiz no Guri da Grota, no Blogspot. Quer dizer, que eu fiz no Guri da Grota. Língua presa, fala. Um post aí que eu fiz no blog Guri da Grota. Da escrutidão de um cara escrutizando a Globo aí. Virou um viral no YouTube e eu fiz um post dizendo a escrutidão que é o cara assistir o Big Brother, né? Os caras estão te chamando de burro, ignorante e trouxa na tua cara e tu ainda tá dando audiência pra esses filha da mãe. É isso aí. Voltando ao assunto aqui,
a psicóloga, ela simplesmente disse que quem assiste esse tipo de desenho, Teletubbies, Pokémon, Simpsons, Família da Pesada, Teletubbies principalmente, mas tem um aqui que escapou aí, South Park escapou, South Park é bom, ou seja, eu vou poder continuar ouvindo, olhando, assistindo South Park, ou seja, na Ucrânia eles proibiram os Simpsons, proibiram Futurama, eles querem proibir, né, essa comissão quer proibir os Simpsons ali, que tem o Bob Esponja, que tem os palavrões censurados e nem tem palavrões, pra deixar passar South Park, que os caras falam, vai se foder, seu viadinho, tomar no cu, vai entender, né, os ucranianos, mas parabéns para as ucranianas, parabéns, parabéns. As ucranianas estão de parabéns, essa comissão aí, o problema é deles, cada um com seus problemas, que no Brasil é mensalão, lá é comissão de dessas frescuras de desenho. E essa notícia aqui mostra que não existe idade pra se fazer merda. Por quê? Porque um velho de 67 anos, com essa frescura aí de politicamente correto, não sei o que, processo, não se pode falar velho, é idoso. Ou seja, um idoso de 67 anos foi preso após ser flagrado por uma testemunha fazendo sexo oral em um vibrador enquanto dirigia. Oh, fuck. I can't believe you've done this. Tem gente que fala no celular, tem gente que toma água enquanto está dirigindo, fazendo um monte de frescura. Esse não, esse fica ali, ó. Fica ali com um vibrador, tipo um pirulito, né? Bom, ao ser parado pela polícia, o senhor de idade, o coroinha lá, confessou o ocorrido e alegou ter problemas com brinquedos sexuais. Isso aí aconteceu na cidade de Michigan, nos Estados Unidos. Após o flagrante, ele se desculpou com os agentes pelo constrangimento. O homem que teve o vibrador confiscado foi indicado por desordem pública, né? Porque, putz, hora fazer isso. As autoridades não revelaram a identidade do idoso. Revelaram a idade, onde ele mora, o país, mas não o nome, né? Bom, vou te contar. E um jovem da Noruega, chamado Peter, de sobrenome impronunciável, arrumou uma maneira, no mínimo, curiosa de levar uma garota para a cama. Ele publicou uma foto na famosa rede social Facebook, que é uma rede social assim como o Twitter. Acho que o Twitter é pior. Uma rede social assim como o Twitter, que as pessoas só se prestam para cuidar da vida dos outros. Fulano atualizou seu status para solteiro. Fulano atualizou seu status para fudido. É uma só pra cuidar da vida dos outros e as redes sociais dos fofoqueiros. Isso é o que estou dizendo. Puxa. E a imagem acabou atingindo 1 milhão. Quer dizer, assim, ó, a história foi assim, ó. O cara, ele queria levar a amiga dele pra cama, né? Queria comer a amiga dele ali. Daí ele disse assim, ó, vamos fazer assim, ó. Se eu ganhar, eu posto uma foto no Facebook, a rede social dos fofoqueiros e dos curiosos de plantão, com um cartaz e tudo ao meu lado. Se a gente atingir 1 milhão de curtidas, tudo dá pra mim, beleza? E ela aceitou. Se a imagem atingisse 1 milhão de curtidas, Catarina faria sexo com ele. E com a ajuda dos geeks, dos nerds e dos solteiros punheteiros, o rapaz conseguiu cerca de 1 milhão e 100 curtidas em apenas 18 horas. Além do 1 milhão e pouco de curtidas, a foto rodou o mundo e teve mais de 100 mil compartilhamentos e 23 mil comentários. Esse maluco aí da Noruega ainda não se pronunciou sobre a resposta da sua parceira loira. Olha aí, ó, se deu bem, hein? Se não fosse a união dos... Como é que eu vou dizer isso para não ficar agressivo? Dos socadores de bexiga, não teria conseguido. E como já é comum no especial de notícias bizarras, não pode faltar notícias de Portugal. E aqui vai uma. A jovem moradora da cidade de Lisboa, em Portugal, Catrina Best,
é uma fã, é muito fã de Harry Styles. Quem é esse Harry Styles? Ele é vocalista de uma banda britânica chamada One Direction. Nunca ouvi essa banda, não pretendo ouvir, entendeu? Não me despertou o menor interesse esse nome, nem nada. Foda-se. Porém, essa paixão tomou conta da garota de 20 anos e ela decidiu mudar de sexo pra ficar parecida com um astro teen. Oh, fuck. I can't believe you've done this. Meu Deus. Meu Deus. Katrina já veste roupas parecidas com as de Harry e usa o mesmo penteado do menino. Olha, eu tô olhando a foto dela aqui. E... bom, sem comentários. Sem comentários mesmo. Ela espera ficar igual a ele após a mudança de sexo, segundo o tabloide The Sun. Ela falando um depoimento dela. Quando eu ouvi pela primeira vez o One Direction, eu não sabia como os integrantes eram, mas gostei da música deles. E quando vi Harry pela primeira vez, eu disse, meu Deus, poderíamos ser irmãos? Afirmou Katrina, que agora quer ser apenas chamada de Best. Tenta vender vestido e quase vende outra coisa. Bem, foi o seguinte, a vendedora cometeu uma gafe e apareceu sem calcinha na foto do anúncio. Ela queria postar uma foto no eBay de um vestido amarelo. Uma mulher identificada como SugarTit_2 postou por acidente uma foto sem calcinha quando tentava fotografar um vestido para postar em um site de leilões online. O nome do site é eBay. Sei por que eles não dizem que é o eBay. A peça, que tinha preço inicial de R$50, apareceu pendurada em um cabide no canto esquerdo da imagem. Ah, o reflexo da vendedora na foto, que aparece de sutiã e sem roupa de baixo, sem calcinha. Os usuários mais atentos e punheteiros repararam na gafe e começaram a espalhar o anúncio pela rede, de acordo com o site Gawker. Um negócio assim. Depois da repercussão, a vendedora na Inglaterra retirou a foto do ar e enviou outra imagem para demonstrar o vestido. E, em vez de estar sem calcinha, a mulher preferiu aparecer apenas sem calças na foto. Ela tentou dar um migué ali, né? Entretanto, pouco depois dos lances ultrapassarem 500 mil, feito por diversos usuários trolls, como forma de piada, o anúncio do eBay foi retirado. Eu tenho que dizer aqui que ela tá de parabéns, hein? Se não tivesse aquela tarjinha preta ali, muito legal, hein? Depois de perceber a gafe, a mulher subiu outra imagem, apenas sem as calcinhas. Como eu tava dizendo, ela tentou dar um baita do migué ali, né? Pra, tipo, ah, tava brincando. Aí se fudeu, né? Apareceu ali. Será que ela não vai sair na Playboy? A Playboy que gosta dessas, né? Se a Jayce sai na Playboy... E um viral de uma calça tá fazendo muito sucesso na internet. É um comercial de uma calça ultra justa para homens e mulheres, que estão dizendo aí que é uma... que é fake, hein? Dizem que a calça está sendo pintada no corpo dos modelos. Eu devo dizer que... confira o link aí no post da propaganda da calça. Um comercial sobre um tipo de calça jeans lançado pela marca de roupas American Eagle se tornou um viral depois de apresentar uma edição limitada de uma calça ultra justa. O vídeo se tornou piada ao exibir modelos com curvas muito à mostra. Gosto de jeans skinny, mas às vezes ele não é skinny suficiente, diz um dos modelos. Alguns usuários comentaram no canal oficial da empresa que a calça é tão apertada que parece ter sido pintada nas pessoas. O comercial postado em março de 2013 possui
cerca de 350 mil visualizações. Olha, eu devo dizer que no corpo das mulheres ficou bom. Ficou muito bom. Mas dos homens, puta que pariu, ficou horrível. Sem comentários. Mas parabéns aí para as modelos ali que fizeram o comercial, hein? E nos Estados Unidos, uma prostituta foi presa em um hotel de Orlando, nos Estados Unidos, por tentar comer o pênis e os testículos de um cliente. Tentou comer... O que disse? O pau e as bolas do cara. O segundo site do jornal inglês The Sun, a prostituta de 29 anos estava sob efeito de drogas e deixou cobertos de sangue os órgãos genitais do homem, que não teve identidade revelada. A prostituta também mordeu a perna, a barriga, o peito e os dedos do cliente. E ainda tentou arrancar os olhos dele. Putz, ainda tentou arrancar os olhos dele. Ah, canibal, né? Ah, canibalismo na veia isso aí. Os dois haviam acabado de voltar de um jantar romântico e haviam consumido álcool, êxtase e maconha. Tá explicado então. Completamente fora de si, a prostituta atacou o homem rosnando como um cachorro e pegou as chaves do carro dele quebrou o telefone para a vítima não pedir ajuda. E ele então se trancou no banheiro. Os hóspedes do hotel ouviram os gritos vindos do quarto do casal e ligaram para a polícia. Quando os agentes da polícia chegaram, a mulher estava nua e rosnava com sangue na boca. A prostituta acabou sendo presa em flagrante por lesão corporal, tentativa de homicídio e cárcere privado. Inconsciente e coberto de sangue, o homem foi levado a um hospital para fazer uma cirurgia nos órgãos genitais. E passa bem. Muito cuidado ao sair com uma prostituta. Trouxa é presa nos Estados Unidos após tentar vender filhos no Facebook. Pois é, uma mulher foi presa nos Estados Unidos após tentar vender seus filhos no Facebook. Que trouxa. Essa mulher foi presa após tentar vender os filhos por $5 mil no Facebook. Ela tem 22 anos e é acusada de tráfico de crianças. De acordo com um jornal britânico lá, o tal de Mirror. Ela entrou em contato com um possível comprador na rede social e pediu $1,000 pelo filho de 10 meses e $4,000 pela menina de 2 anos. A polícia informou que a jovem de Oklahoma, nos Estados Unidos, queria o dinheiro para pagar a fiança do namorado que está preso. Ela disse para a compradora: são só 30 minutos, eu te darei todas as coisas dela e vou deixar que vocês fiquem com ela pra sempre. Ela escreveu no Facebook. A compradora foi quem alertou a polícia. A mãe das crianças foi presa sob uma fiança de $40 mil. Os filhos dela estão com um serviço de proteção à criança e um dos vizinhos confirmou a intenção de Misty, que é a mãe das crianças. Ela estava indo de porta em porta, aqui cruzando a cidade inteira, pedindo dinheiro para tirar o namorado da cadeia, revelou seu vizinho, morador da região. Bem, o que comentar dessa notícia? É uma realidade, o tráfico de crianças, né? Triste. Mas fazer o quê, né? Mas tem uma coisa para dizer, se a pessoa quer vender alguma coisa, não se usa o Facebook, se usa o eBay. É isso aí, esse foi mais um Grotacast. Até o próximo, fui, valeu.